Alex, no sábado foi sua primeira defesa do título contra Israel Adesanya. A luta foi diferente do que você queria. Como você está com a derrota e quais são os seus primeiros pensamentos sobre a luta? Bom, desde o início, né, desde a minha preparação, sempre que eu falei, né, nas entrevistas, coletiva de imprensa, que nada de desculpa, né? O que eu falei é aquilo, bem treinado, como eu tinha falado, que da última luta, né, que foi da minha disputa de cinturão, onde eu fui campeão, eu tava com lesão no dedo, né, semanas antes, isso me atrapalhou muito, então eu estaria pronto se o Adesanya viesse pro grappling ou fizesse qualquer surpresa para mim. Então, 100% nos treinos eu estava e muito confiante para essa luta, e eu estava demonstrando isso, mostrando isso, né, o quanto eu estava bem preparado e bem estrategicamente também, que o primeiro e segundo round ali, né, o que foi a luta, né, eu estava indo super bem, eu achei isso. Fala-se muito na internet sobre o fato de que Adesanya agora provou ser o melhor lutador. O que você acha disso? Não, ele provou que foi melhor do que eu naquela noite. Como que ele ficaria se eu também não lutasse mais com ele depois que eu ganhei o título dele? Eu seria o melhor? Não sei, né? E eu sempre falei das três, né? Das duas, né, lutas, né, que a gente tivemos no kickboxing, né? Fui melhor do que ele, né? Porque a luta, algumas pessoas falaram, quer dizer, todo mundo falava, ah, mas o Adesanya estava ganhando. Eu poderia usar isso, mas essa é a luta. Você está ganhando, mas pô, você pode perder, você pode ser nocauteado. Assim como eu fui. A mesma coisa que o Adesanya estava ganhando as lutas, eu ganhei no final. Tava ganhando a luta, ele ganhou no final. É isso que acontece. Ele foi melhor. Aquele foi o dia dele. Você já viu a luta e que pensa sobre o nocaute? Como foi? Como aconteceu? Eu vi a luta, mas quando eu tava saindo do ginásio pro hotel, né, conversando com o Glover, com a minha equipe, e eu tava falando tudo ali, né, tudo que tinha acontecido, como que eu estava na luta, né, eu tava bem, bem consciente mesmo de tudo que aconteceu. Eu achei que eu estava indo muito bem, eu tava dominando ali a luta, machucando ele, ele sabe o quanto eu tava machucando ele, e foi o que eu fiz, né, nos treinos, né, tudo que eu esperava fazer, né, na luta. Eu fiz tudo isso nos treinos, então tava dando super certo, né? E o lance ali de ele tá sendo encurralado, né? Que ele falou que foi estrategicamente, que pô, respirou ali, que eu caí na armadilha dele. Eu não acredito nisso, né? Eu acredito que ele foi melhor do que eu naquela noite. Ele se sentiu encurralado e porra, meteu umas porradas ali que pegou e eu apaguei. Após o nocaute, Adesanya procurou Sofio no público e zombou dele, já que Sofio imitou o nocaute Easy há mais de 7 anos. Qual é sua opinião sobre isso? Ah, eu, sinceramente, eu, sei lá, eu não faria igual, eu posso brincar com ele, né, igual sempre brinquei, provoquei, né, que foi algo que aconteceu, mas ele, sei lá, é outra criança, né, porque eu não sei qual era o sentimento dele, né, pô, foram, sei lá, 7 anos aí, né? Ele aguentando isso, e eu vi a alegria dele que ele ficou depois do nocaute, né? Porque esse era o sonho dele. Esse era o sonho dele e ele conseguiu. Mas a gente está comparando aí ele com uma criança que na época de 5 anos de idade, né? Eu não tenho essa mente. Eu posso provar isso porque hoje ele tem 12 anos e antes da luta, eu vi que ele estava sendo influenciado por outras pessoas, né? Ou às vezes até ele participou de algumas entrevistas e alguns repórteres falavam: pô, você vai fazer isso? Pô, vai fazer isso de novo e tal. E ele dava risada, porque é criança, pô, acho engraçado. Pô, eu fiz isso, nocauteei ele, né? Na noite que eu ganhei o cinturão. E meu moleque estava querendo fazer a mesma coisa. Ali em cima eu falei: ei, ei, não, para, não, não. Fica na mãe aí, não faz nada não. Eu sou um cara consciente e tudo que eu tô falando aqui, realmente eu tô falando e eu não faria, né? Eu não faria. Se ele fez, se ele se sentiu melhor assim, ok, é um desabafo, é um alívio que ele teve, e se ele acha que é melhor para ele, ok, isso não vai mudar nada para mim. Você teve uma conversa após a luta, falando
sobre uma possível reunião no Brasil. Você pode imaginar que a rivalidade será enterrada em algum momento. Eu sempre falei isso, que a rivalidade que eu tenho com o Adesanya é da parte dele. Eu faço as minhas provocações, né? Mas a rivalidade é do lado dele. Eu falei, eu e o Yusri Belgário, a rivalidade, né, real que a gente tinha, tipo, acabou hoje, somos amigos. Já participou de dois camps aí, pô, me ajudando. E o Adesanya ali, eu passando ali, tava dando entrevista, eu passando, ele me parou. É, e veio conversar comigo e falou de, pô, tem vontade de vir pro Brasil, que ele gosta dos brasileiros e tal. Ele quer ir não para treinar, mas para visitar alguns lugares, né? São Paulo, onde ele tinha sido nocauteado, ele citou isso, né? Então, assim, ok, eu sempre falei, sinceramente, da minha parte, isso é possível. Ele falou ali, né? Mas eu não sei se isso é real. Ah, eu tô indo, tô no Brasil, ok, encontro ele lá. Se vai treinar junto, se não vai. É com ele, eu tô sempre, sabe, disposto a estar bem com todas as pessoas. Eu, sinceramente, se você me perguntar aqui, Alex, você tem briga com alguém? Eu tenho que parar aqui pra ver se. Da minha parte, não, isso aí eu já posso garantir. Da minha parte, eu não tenho briga com ninguém. Às vezes, algumas pessoas não aceitam algumas coisas e quer se afastar, que pra mim também tá ok. Você encenaria seus chutes a ele? É, ele falou, algo assim, né, para me ensinar os chutes. Eu tenho certeza que esses chutes são muito bons, eles machucam, machucaram. Ele sabe disso. Eu vejo ali uma luta indo para um terceiro round ali. Dificilmente iria chegar até o fim, né? Talvez não passaria do terceiro ali. E é isso, né? Respondendo aí, eu tô disposto a tudo, né? Eu quero estar sempre bem com todas as pessoas. Já me perguntaram isso inúmeras vezes, né? Nessa rivalidade. E eu falei, eu não tenho rivalidade com ninguém. Eu não sou rival do Adesanya. Ele é meu rival. Na época, ele não tinha ganhado nenhuma luta e ele tinha essa mágoa. Talvez hoje, né? Depois de ter uma vitória aí em cima de mim, talvez a cabeça dele mude, né? Eu não sei se muda, mas se mudar, vai ser legal. O que as pessoas podem esperar de você após a derrota? Todo mundo que me acompanha, desde o kickboxing, sabe o quanto eu sou um cara esforçado, dedicado, né? Eu não desisto nunca, né? E as pessoas que estão chegando agora, né? É uma nova fase, é MMA, UFC, podem pensar, como que esse cara vai vir depois? Galera, eu prometo para vocês, eu vou vir firme e forte. Vou vir mais forte do que nunca. Pode escrever isso.